vencedor da luta principal do evento foi contra o Daniel Gomes. Primeiro round você perdeu. Claramente. Como foi ali no chão? Porque o Daniel toda hora tentava se finalizar. Exato. Na verdade, como era uma luta de 5 rounds, entendeu? Eu fiz meio que um trabalho kamikaze. Falei, meu, vou deixar ele trabalhar o jogo dele, entendeu? Fazer o jogo de chão. Só que ele caiu por cima e me bateu bastante. Mas eu sabia que ele ia cansar. Então acreditei nisso. Essa foi a minha estratégia. Deixei ele bater um pouco, porque no segundo round você viu que ele já veio mais manso. E no primeiro round, alguma tentativa de finalização dele chegou assim, a apertar ou não? Cara, se eu falar pra você que eu não tenho medo desses caras que querem me pegar no jiu-jitsu, eu estaria mentindo, entendeu? Tenho medo de ser pego no jiu-jitsu. Mas eu já conheci o jogo dele, entendeu? Porque eu já lutei com ele e sabia que eu tinha que me defender. Não adiantava eu querer trocar jiu-jitsu com ele porque seria perigoso. Então eu só me defendi e aguentei as pancadas dele ali. E a luta foi praticamente o mesmo resultado da outra luta de vocês. Foi a mesma estratégia do Daniel e no segundo round aqui você conseguiu vencer ele com o KO. Foi uma luta igual, inclusive, porque no segundo round da luta anterior eu também consegui esse nocaute técnico nele, né? Eu, como eu disse, eu conheci o jogo dele. Eu espero agora que ele treine mais a parte de cima, não desanime, acredite mais, né? E faça outras lutas com outras pessoas. Se ele fizer uma revanche de novo, eu dou a terceira chance pra ele. Você já tem uma luta marcada? Eu tenho dia 14 de abril, eu vou lutar em Cerquilho, no interior de São Paulo. Dia 5 de maio, eu vou lutar em Unaí, perto de Brasília, aqui em Minas Gerais. Dia 19 de maio, eu vou lutar em São José dos Campos. Dia 16 de junho, eu devo lutar em Minas dos Machados, Minas Gerais também. E em julho, eu vou lutar em Goiânia. Esse é o meu calendário aí para o... Então, Gomes, muito obrigado. Esperamos ver você novamente no ringue. Boa sorte. Muito obrigado aí. Sucesso aí ao território do Piniquim. Valeu aí todo esse apoio. Obrigado.